Olá, meus queridos beleza, lendo para mais um vídeo aqui para vocês e cara. Deixando para vocês primeiramente um maravilhoso começo de semana para todos, tá? É, quero avisar para vocês aí que tem cinebox, tem promoção de CS anual para vocês aí 40 reais gente em contato com a galera lá, galera. Vou deixar o link aqui para vocês entrar em contato, e falar com eles lá, beleza? Então é, o link, o, o número, sei lá O link, toda vez que eles me passam Eu vou passar pra vocês lá, beleza? Se vocês estão tendo problema com o Cinebox aí Devido à atualização que já funcionou E já caiu, que isso aí não é novidade da Cinebox Ela sempre foi assim, tá? Aí vai ter aí Uma promoção, um benefício pra vocês aí Beleza? É, geralmente esses aparelhos da Cinebox funcionam por um ano Tá? É, os canais HDs A maioria pega nele e sem delay Tá bom? E com a estabilidade fantástica, quem usa aí o serviço sabe muito bem, não tem problemas, é raramente tem problemas, né? Não é perfeito, mas raramente tem problemas aí. E funciona muito bem, galera. É, vou deixar o link aí do contato na descrição, porque eu vou, eu vou pegar com ele lá, eu nem sei qual é o número deles. Vê só, é, volto falando, falando de assunto aqui, galera. Caramba, Para vocês verem como o sistema alternativo é, né? É uma caixinha de surpresa. Ontem eu tava fazendo as configurações ali no PS2, que eu vou até fazer uns vídeos para vocês. Como jogar pela rede, né? As configurações de, do, do sistema em HD pelo OPL. E eu tava do lado do meu computador para fazer essas configurações, né? E do lado de, do, do computador lá no quarto tem é, uma televisão de 50 polegadas, né? É onde eu deixo lá o DualSat Pulse, o K50 e por aí vai. E. Minha esposa ontem foi assistir o Record, né? Na Record de, de domingo passado, domingo alguma coisa. Eu me esqueci o que é agora. E lá eu não tenho esses negócios de canais, FTA, entendeu? essas coisas. Eu não, não tenho vivência, esses aparelhos ficam todos guardado. E tava lá o K50. Cara, travando que sol, caramba. Tava pior do que do Ossate ontem. Que travadeira da molesta de ontem tá te K 50 deu uma travada, olha, e foi até quase meia noite, viu? Começou de, acho que foi umas sete horas, mais ou menos, e foi umas, foi até quase onze quarenta, deixa eu me lembrar que quase meia noite, aí foi aliviando mais as travas. Tanto no 63 travando gigantescamente. Canal codificado ficar na tela, travado lá no canal codificado. Eu não sei se isso aconteceu, no estourou. Mini e nem é isso que eu queria saber. Velho, eu vacilei muito, era para ter testado, mas não tinha Tinha, tive tempo. Galera. Eu tava mexendo em muita coisa complexa lá e, e não tinha que contar focado em outra coisa, entendeu? Mas eu percebi ontem o K50 travou demais. Velho. Travou muito Travou mesmo eu, Quando eu digo para vocês que travou É porque realmente travou Quando codifica quando de vez em quando Eu já sei que isso aí é normal Faz parte do sistema alternativo Mas ontem estava impossível de assistir E eu vi lá o bug que ainda está no aparelho né? O K50 ainda está com aquele bug Que ainda não corrigiram é, de quando você tentar entrar na, na grade de canais, demorou para entrar na grade de canais. Não sei se isso aconteceu com vocês. Demorou para abrir, eu apertei ok. Ele demorou. Quando ele, ele entrava ou a imagem saia acelerada. A, a, a mulher lá, a repórter, falava acelerada, parecia um, um, um disco adiantando, parecia, parecia o, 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 o WhatsApp, sabe? Que a gente bota lá, X2, pronto naquela velocidade lá picotando que aqui galera a gente não passa pano não a gente diz a verdade para vocês meu filho picotando a imagem ainda não tirado esses bugs picotando o som né o som foi que tava picotando demorou para entrar na grade de canais eu até desliguei liguei de novo mesmo assim ele continuou fazendo o mesmo comportamento eu até pensei que isso poderia ser não um não tipo um reset né galera desligar o aparelho ligar de novo porque só vi ligado eu não desligo para nada mas o aparelho travou, velho. Travou. Eu até disse assim a minha esposa: me dá o. É, bota na barra de informação para ver se estava a quantidade de sinal certo, né? Tava lá 80% de sinal. 84% de sinal de qualidade no 63. E o restante tudo certinho. Mas que travadeira da molesta! Vou dizer para vocês que travou porque travou, viu? Pra vocês ver galera, o sistema alternativo não é perfeito, mas assim a gente sabe que um dos melhores servidores do mercado é a tem entendeu? E a gente tá vendo que que é o que se mantém mais firme, até no desbloqueio de KS e SKS. Foi ele que tava funcionando bem. Todas as marcas caiu e ele tava, tava firme aí, então é por isso que a gente tava procurando muito ele. Enquanto isso a gente já e a DoSat teve problema, teve que deslançar a VPN, a Cinebox VPN, entendeu? E a Tingosto lá, de boa. NSQ que alguns aparelhos com VPN, outros não, entendeu? Então, assim, é. Cara, nessa parte aí da Tingosto, eu nunca disse pra vocês aqui, ah galera, é um sistema perfeito e tal. Não é perfeito, não é. é... Em algum momento vai ter alguma falha alguma coisa é alguma trava entendeu mas pelo que eu vejo assim é até hoje pelo esse servidor ele sempre se mantém rodando melhor do que as outras marcas em relação assim não ter defeito constante problema constante entendeu aí ele se mantém melhor mas galera eu gostaria de saber também se isso aí aconteceu com k 50 de vocês se você estava com K40 também gostaria de saber se travou junto porque só aí a gente vai saber se é o mesmo servidor porque assim galera a, a ns quem ela tá rodando muito bem entendeu e é como eu disse para vocês eu eu vejo que ele é tingoste ele mostra lá o nome tingoste pela lógica é tingoste mas não custa nada testar né eu sou um cara de teste galera gosto de testar mas como eu disse para vocês por eu estar ocupado né que vocês gostam de fazer eu acho que eu faço a live de PS2 E etc Eu tava fazendo as configurações lá do Gold of War, que é que a gente vai trazer aqui pra live Entendeu? Então eu tava configurando que Já o Gold of War 2, ele é 8 GB, Dual Layer, né? E eu, a minha lente não lê Dual Layer Entendeu? Não é todo é, console que lê Dual Layer Mas que a gente configura no Matrix Ele não reconhece Entendeu, galera? Então fica sem foco e eu tava botando ele no OPL, né? Aí vendo ali uma forma de botar ele pra rodar melhor, sem travar, sem dar aqueles engajos. Entendeu? Então eu tava testando tanto o modo de rede, que eu sei configurar pelo OPL, como, como o modo é, HD. Que eu tava botando um bocado de jogos também no HD de 1 Tera que eu tenho. Então, assim, galera, é, é lamentável isso que acontece nas marcas, certo? É, isso é uma coisa que vai acontecer sempre eu quero dizer isso para vocês vocês comprou o K 50 nunca comprou um alternativo tô dizendo para vocês quem já é do ramo já conhece entendeu mas é... o que, é que eu posso dizer para vocês que a gente vai estar tá de olho né é por isso que eu disse para vocês que eu não ia tirar o K 50 de lá tá vendo tá vendo que vale a pena ver você deixar lá você é tipo ó oh, não vou deixar não vou tirar esse aparelho não vou sair testando outros Deixa lá aí é um aparelho novo vamos testar entendeu ah não, mas, mas rodou no K40, rodou no, K, no K30, rodou no K20 liso, não teve nenhum problema, só no K50? Provavelmente eles podem estar usando uma hospedagem diferente galera, e nesse presente momento a hospedagem ela, ela foi ou tentada derrubada, ou ela estava passando por alguma manutenção deles mesmo, aplicando configuração caía, aplicava a configuração de caia, resetava o servidor né. Porque o servidor seria esse mesmo padrão de um servidor de CS galera, aplica as configurações e reseta, entendeu? Principalmente por usar Oscan. Aplicou as configurações na Oscan, receta. Ele desliga as linhas todinha. Entendeu? Então isso é uma coisa natural, galera. Vamos observar isso aí, mais de perto. Ficar de olho, entendeu? Foi bom ontem minha esposa ter, ter escolhido assistir no um quarto. Ficar lá junto com a família lá, que é normal da gente mesmo. Então eu ficar acompanhando a quantidade de travas e codificada, codificada que dava. Entendeu? Mas o que eu vou dizer para vocês é que precisa corrigir ainda nessa atualização, não foi suficiente para corrigir. Ela só melhorou a barrinha de sinal. A barrinha de informação ela melhorou. Mas ela precisa corrigir esse, essa trepidação que deu ontem. Quando eu cliquei, ela ficou... ela praticamente congelou na tela. Depois quando voltou já voltou parecendo acelerado, sabe? É realmente ficou acelerado. Até a voz. O, o, o vídeo, a imagem que está sendo reproduzida ali ficou acelerada. Então quer dizer, antes picotava, agora acelera. Entendeu? É como se você tivesse pegado o WhatsApp e botado 1,5 de velocidade. Para ver mais rápido, escutar mais rápido. E pronto, estava nessa velocidade aí. O som audível, né? Tá desse jeito. Beleza? Mas se vocês tiveram esse problema, galera, vai que foi só um bug no meu receptor, né? Deixa nos comentários se vocês tiveram também. Mas eu, aqui a gente não passa pano, não, viu, meu filho? É o melhor servidor do mercado, é. Mas tem suas falhas. E a gente fala para vocês aqui. Informando sempre atingou, gosto, que a gente tá de olho também. Porque, se ela continuar assim, vai cair do cavalo, vai perder posição e a galera vai escolher sempre o melhor. E a gente está aqui sempre monitorando o que é melhor. É por isso que tem a de guardado, tudo guardado de cada um servidor aqui para a gente estar tá olhando quem está rodando melhor. Beleza? Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.